eu quero saber porque eu fui cancelada junto com o Alencar. É. Qual foi a nossa principal, assim, ponto de início? Química do casal, gente. A gente não colocou vocês dois, tipo, fica mais tempo com vocês, né? Porque a gente vê vocês se brigando bastante. A gente presenciou muitos momentos de treta entre vocês. E agora, o trisal, a gente não conheceu vocês três. Tipo, não dava pra voltar. Eu vou dizer que eu fiquei com muita raiva de vocês. Eu vou mentir. A gente não sabia qual era a dinâmica. A gente só imaginou quando chegou lá. Mas antes disso, eu fiquei com raiva. Chamei vocês de fofoqueiro. Falei que tinha um... Mas calma. Foi. E vocês ficaram onde? A gente foi pra casa deles. No azul. A gente super entendeu, né? Entendemos o cancelamento de ter ficado de fora ontem da fartura. E chegar aqui na praia e ver que tinha bastante comida, eu acho que amenizou logo os ânimos. Galera, a gente tem um pergaminho aqui. Hoje é dia de compartilhar as experiências vividas até aqui com todos os casais do desafio pré-nupcial. Aproveitem o tempo para conversar e passar limpo tudo que foi vivido até aqui. A caixa pequena só pode ser aberta no final do dia. Gente, vamos comer! Vamos comer! É o melhor para poder crescer! A gente resolveu ir se banhar, lavar ali a alma, ficar mais leve para poder depois desfrutar do banquete que a caixa preparou para a gente hoje. O banho de mar mesmo é para renovar as forças, para trazer novas energias e para continuar nessa reta final. A gente estava, desde o início, imaginando o dia que a gente ia poder confraternizar todos juntos. E eu achei muito legal poder conhecer todos eles juntos nesse momento aqui. Galera, eu acho que assim, ó. Todo mundo abriu a caixa aqui, todos abrigos abriu a caixa. O Nômade quase não abre caixa, né? Não abre caixa. Quase não abre caixa. Então a honra pros Nômades, por favor, abra e leiam. Eu tô sentindo que acabou a alegria, viu, galera? Já. Tem um pergaminho aqui dentro. Pergaminho. E areia também. Pergaminho, vamos ver quem vai seguir aí. A jornada está chegando ao fim e chegou a hora de se separarem dos seus parceiros. A partir de agora, vocês vão se separar em três abrigos. Isane, Tati, Alencar e Felipe vão para o abrigo amarelo. Iris, Kali, Julie e Miqueias seguem para o abrigo azul. Cris, Igor e Tom vão para o abrigo vermelho. Aproveitem esse tempo para refletir. Chegou um momento que a gente não queria, mas eu me sinto forte. Não vejo a hora de chegar lá o tal do buquê. Acabou que Iris ficou em um abrigo que a gente sabe que a gente passa muito frio e a gente não faz ideia de quantas noites vão ser assim separadas, né, sem a gente estar ali junto, né, para dar esse apoio com relação ao frio. Então, assim, rolou uma certa preocupação também com relação a isso. Ai, eu vou separar de novo. Essa sensação de sentir que tá chegando ao final, o coração bate muito forte, então tô muito ansioso para que chegue a situação final, para a gente saber o que a gente vai decidir do nosso destino. De barriga cheia e coração aquecido, os namorados agora têm energia para encarar a reta final do desafio.